Esse vídeo é o recorte de uma live realizada lá no site roxinho. Então, se você gostou, me segue lá também. Eu não posso falar onde é, mas você consegue descobrir. Este canal é membro do Science Vlogs Brasil. A mulher foi curada do HIV com um tratamento de células-tronco, dizem cientistas. Okay, esse seria o terceiro caso de cura de HIV registrado, imagino. Mas essa técnica com transplante de célula-tronco e de sangue de cordão umbilical é inédita. Seria o primeiro caso de reversão da doença através dessa técnica. Foi um estudo realizado por pesquisadores nos Estados Unidos. Os resultados foram apresentados nessa terça-feira passada, dia 15, né? Então, começo da semana passada aí. Eles realizaram um transplante sanguíneo e de células-tronco. Ok. Então, essa mulher que é levantada em consideração, essa mulher que foi alvo do estudo, ela tem 64 anos e ela tinha HIV e também estava com leucemia, que é basicamente um câncer da medula óssea, um câncer do sangue, por assim dizer. E medula óssea é literalmente, tipo, o que tem dentro do seu osso. E são as células da medula óssea que são responsáveis por fazer as células do nosso sangue. O nosso sangue, ele não é só água, ele é composto de células. Inclusive, tá pra sair um vídeo meu no Nunca Vi Cientista falando só sobre sangue. Então essa moça, essa senhora, né? Ela tava vivendo com leucemia e com HIV. Ela recebeu um transplante sanguíneo de células-tronco para tratar a leucemia. Mas daí os médicos foram acompanhando e observaram que ela ficou livre do HIV depois de passar por esse procedimento. Mesmo depois de 14 meses já sem se tratar com os remédios contra o HIV, aparentemente ela está livre do vírus. Tá? Como em dois casos anteriores de sucesso, as células que eles transplantaram nessa mulher, elas apresentavam uma mutação que tornavam essas células resistentes à infecção pelo HIV. A grande pegada do HIV, que torna ele tão complicado de se tratar, é que justamente ele infecta células do sistema de defesa. Então, o nosso sistema que a gente teria para conseguir combater essa ameaça é justamente o alvo desse vírus. E isso que acaba gerando a imunodeficiência, porque o vírus vai infectando as células de defesa e o organismo vai tentando produzir mais e mais células de defesa CD4, né? São leucócitos, as chamadas células brancas do sangue. O corpo vai produzindo mais e mais essas células para tentar combater ela e ele meio que acaba preparando um banquete para o vírus ficar à vontade, até o ponto que o organismo não consegue mais produzir essas células e o vírus continua no organismo e agora, de quebra, a pessoa infectada tem um sistema imune deficiente. A medula óssea ela é muito envolvida em todo esse processo, produção de células de defesa, células do sangue, de forma geral. Legal. Agora, eles estão acompanhando... Esse caso faz parte de um estudo maior, né? Que eles estão acompanhando 25 pessoas com HIV que também passaram, se submeteram a esse transplante com células-tronco, né? Voltando ao caso da mulher, ela então estava com esse problema na medula óssea, eles transplantaram células-tronco para tentar meio que reformular essa medula com células que dessa vez seriam saudáveis. Células-tronco, muito se fala nela, mas muitas pessoas não entendem qual que é o conceito por trás. Uma célula-tronco é uma célula que tem o potencial de virar praticamente qualquer outra célula do nosso organismo. Todas as nossas células, elas têm características que identificam elas e diferenciam elas de outras células do nosso corpo. Então, por exemplo, a célula da sua pele, ela é totalmente diferente de uma célula que compõe o seu fígado, por exemplo. Quando a gente nasce, quando a gente ainda é um feto, muitas das nossas células são células-tronco. Elas fazem parte desse estado de células com vários potenciais. Células que podem virar várias coisas. E daí, aos poucos, conforme elas vão recebendo estímulos adequados, programados já pelo desenvolvimento do feto, essas células-tronco vão começando a virar as células que elas precisam virar e ir para os seus devidos lugares. Então, esse tratamento que a mulher recebeu, ela basicamente recebeu doses de quimioterapia para matar as células infectadas, as células cancerígenas da medula óssea dela, e daí colocam essas células-tronco nela para repor essa medula óssea. Células-tronco, eu mencionei que elas são principalmente encontradas em fetos, né? Elas, ou em material fetal, corda umbilical, esse tipo de coisa. Nesse caso, foram usadas células-tronco de um parente adulto saudável. E a gente tem células-tronco em determinados pontos do nosso corpo ainda, mesmo quando a gente é adulto. Menor quantidade, mas é possível você fazer uma extração para um procedimento desses. É, eles usaram células-tronco de um parente adulto e eles usaram sangue do cordão umbilical de um recém-nascido para reconstituir o sangue a longo prazo dessa paciente. Ah, e eles usaram isso porque descobriram já que sangue de cordão umbilical é uma fonte legal para você usar para esse tipo de procedimento, porque você pode pegar mesmo de alguém que não seja um parente próximo da pessoa, que não vai dar tanta incompatibilidade quanto se você pegar o sangue de qualquer pessoa e doar para qualquer outra. E aqui eu não falo nem só de questão de compatibilidade de tipo sanguíneo, né? Tipo A, B, O, etc. Novamente, vai ter um vídeo no Nunca Vi Cientista daqui a pouco sobre isso. Mas se trata mesmo de impedir que o organismo reaja àquelas células que ele está recebendo. Ele acaba identificando aquilo como um material invasor, o que seria muito ruim. E nesse caso, eles usaram sangue contendo uma variante de um gene de resistência ao HIV chamado CCR5-Δ32. Ah, ok, legal. Esse nome todo significa que é o receptor CCR5, que é o receptor que o HIV usa para entrar nas células, para infectar as células do sistema imunológico. Só que a variante delta-32 desse receptor, ela bloqueia essa entrada. Então, células que tenham esse receptor de variante delta-32 não conseguem ser infectados pelo HIV. Então, basicamente, essa moça já estava com a medula óssea e o sangue de forma geral comprometido. Então, os cientistas destruíram a medula óssea e o sangue dela e substituíram por medula óssea e sangue novos com células resistentes ao HIV. 3 meses depois do transplante, o conjunto de células sanguíneas dessa moça, dessa senhora, era já totalmente derivado do cordão umbilical, resistente a HIV. Ou seja, o corpo tinha pego aquilo para ele e transformado em células próprias. E, além de tudo, depois do transplante, não se detectou mais o HIV nessa senhora. Daí ela parou de tomar os remédios contra o HIV, permaneceu 14 meses sem o remédio e mesmo com não estando tratando mais a doença, não houve ressurgimento do HIV, o que indica uma provável cura. Dito isso, isso é importante falar aqui, né? Não se gosta muito de usar o termo cura, especialmente quando se trata de HIV. Os médicos aqui estão chamando o quadro dela de uma remissão a longo prazo. Isso é importante porque o HIV ele é um dos vírus mais desgraçados que existem. Ele tem uma capacidade de ficar dormente por muito tempo, escondido dentro do seu corpo, sem dar sinal, quietinho, sem te incomodar, e você acha que você está curado e na verdade você não está. E daí, 5 anos depois, volta a bagaça. Então é muito complicado a gente falar em caso de cura de HIV com 14 meses sem sinal. Mas ainda assim, é um indicativo legal para essa mulher. Daí a notícia aqui termina falando que já tinham havido 2 outros casos de remissão a longo prazo do HIV utilizando o transplante de célula-tronco CCR5-Δ32, ou seja, com aquele receptor mutado para ser resistente. Só que essa é novidade, porque é a primeira vez que eles usam sangue... Só que essa é novidade porque é a primeira vez que eles usam células de sangue de cordão umbilical e é a primeira vez que é tratada uma mulher. E aqui eles terminam falando que essa variante ela é muito mais comum em pessoas de origem europeia, o que acaba causando problemas que é difícil você encontrar doadores com essa mutação que sejam compatíveis com os transplantes, né, em pacientes não brancos. Só que daqui eles falaram, usar sangue de cordão umbilical alivia parcialmente esse problema, que é aquela questão que eu tava falando antes, de que o sangue de cordão umbilical vai dar menos reação imune na pessoa que está recebendo o transplante. O que é importante, né? Porque a gente quer uma medicina igualitária, óbvio. Não sei dizer agora de cara se essa mutação poderia ser feita em laboratório. Você poderia, tipo, pegar essa célula, cultivar ela de alguma forma, e fazer uma edição gênica nessas células. Imagino que é algo a se pensar também, que daí a gente eliminaria esse problema, né? Uma coisa que a matéria ressalta é que esse não é um tratamento que dá para você aplicar em larga escala. Não dá para você sair dando doses absurdas cavalares de quimioterapia em pacientes com HIV para destruir a medula óssea deles e substituir. Isso não é fácil, não é barato, não é ético, não, talvez nem vale a pena o custo-benefício da situação. Essa era uma mulher que já estava com câncer, recebeu um tratamento para câncer e aproveitaram para fazer esse teste de uma metodologia contra o HIV. Mas é um indicativo de uma maneira pela qual a gente pode vir a fazer coisas no futuro, encontrando outras alternativas, outros métodos. E de uma forma ou de outra, é um indicativo de uma fraqueza desse vírus, por assim dizer. De que, de fato, esse receptor funciona muito bem. E isso ajuda para diagnóstico. Isso ajuda para montar políticas públicas, um monte de coisa. Então, o conhecimento é sempre útil. E, bom, parabéns para essa senhora que recebeu 2 curas pelo preço de uma, né? Porque, espero, né? Imagino que tenha sarado da leucemia também. E levou de brinde uma cura do HIV. Muito bem. Essa teve um fim de semana muito bom. E essa é a parte em que eu peço pra você ajudar o canal. Você pode fazer isso de várias maneiras, todas elas vão estar aqui no comentário fixado. E se você mandar uma mensagem via Pix para muralcientifico@gmail.com, eu leio essa mensagem aqui nesse bloco. E a mensagem de hoje é: ajude o Mural Científico. E se você ainda não cansou de mim, vai estar na tela alguns vídeos pra você continuar assistindo aqui no canal. Muito obrigado e até a próxima!